preciosas e preciosos do canal. Estamos aqui na Só Moda Feminina Plus Size, meus amores. Plus Size até os 56, 60. Tem os nossos shortinhos que vai até os 58, 60, tá? Vem conhecer aqui a moda. Body, toda a loucura de body. Body só R$20. Olha as cores lindas que temos hoje de body, gente. Body de babado. Body também com alça larga. Olha isso aqui. Herolzão chegou aqui na Só Moda, tá? E essa semana vai ter novidade pra vocês. Semana de aniversário da Jana, você vai ganhar um presente aqui na Só Moda. 5% de desconto, uma semana de desconto pra vocês. Olha só, fora de R$20, você vai comprar com 5% de desconto. Então corre pra loja. Aqui é novidade toda semana. E olha que estampas lindas, gente. Vamos ter várias cores no liso. Olha só as cores do liso. Todas essas cores. E essas também no estampado. Olha aqui. Olha que linda essa no estampado, gente. Chegou cores novas para vocês. Olha aí. Aqui o atacado a partir de 6 peças variada. A gente vai fazer envio também. Correio transportadora, tá? Pode ligar no WhatsApp. Várias cores da moda para vocês. Vai também ter bolo e manga princesa, tá? Todos aqueles modelos lá, olha aí pra vocês. Qualquer modelo lá, R$20. Olha só. Manga de uma alça só, que a gente chama Mila Manca. Tem manga princesa, babado e o bolo de nó. Bolo de nó também é R$20. Olha aí. Recheado aqui de novidade. Olha só como vem super bem. Manguinha princesa, vestindo até o 54. Olha, todo lindo. Shortinho R$30, malha crepe. Olha a estampa. Muita novidade de estampa pra vocês também no shortinho. Vem conferir aqui, ó. E a gente tá com a promoção. Olha só, várias cores no estampado. Olha aí, ó, várias cores também do Bore. R$30 e 20 no atacado. Olha que lindo. Temos esse aqui também, cor de uva. Amei, várias cores pra vocês. E a promoção da semana. Conjuntinho, vestindo até o 54. Malha crepe. Hoje, todo lindo, especial. 3%. Só essa semana para acabar o estoque e mês de aniversário da Jana, você ganha presente aqui na Só Moda. 3% com os conjuntos. Temos outras cores também, tá? Vem conhecer aqui a loja. Vamos ver mais novidades lá dentro. Olha só, meninas. Concluindo aqui o vídeo, a gente vai ter bastante body também de nozinho, só R$20. Estamos abrindo sábado, tá? Voltou tudo normal aqui no Brás, abrindo sábado também. Então vem conhecer aqui a loja, sábado também de madrugada. De 4 até as 14 horas no sábado. Vem pra loja, Só Moda Feminina está aguardando vocês aqui. Vem fazer sucesso. Só, meus amores, aqui os conjuntos, olha a variante de cores. 3%. Conjunto malha crepe, linda, viu? E vamos ter também de malha panelada. Olha a variante de cor de malha panelada, olha só. Conjuntinho verão, só 3%. Abrindo de 4 da manhã até as 15 horas, tá? De 4 da madrugada até as 15 horas. Aqui você vindo comprar na loja, 3 peças já é o nosso atacado, tá? E 6 peças para envio. E vindo correio transportador entrega também na região aqui do Brás nos Ombros, tá? Vem conhecer aqui a Só Moda Plus Size, sua loja Plus barato, que é direto do fabricante, tá? Vem pra loja, meninas!